nome do seu Nico, em nome do Netinho, em nome da população de Macuco. Vocês vêm de Nova Friburgo para poder prestigiar e abrilhantar com toda certeza o nosso evento. Com certeza, Papai do Céu continuará abençoando da melhor forma possível a todos vocês. Mestre contra mestre, a vocês mais uma vez, sejam bem-vindos a partir de agora até as 5h05. Fiquem à vontade e façam a apresentação da melhor maneira possível. Deus abençoe, muito obrigado. Yeah.